Assiste o vídeo até o final, tá bom? Tá bom? Vocês vão amar o vídeo. Tá babado. E fala do novo clipe da Pabllo. Blue, que corpo é esse, viado? Destruidora. Lacradora. Te amo, bebê. Gente, estou apaixonado, viciado no novo clipe da Pabllo, não paro de assistir. Tô aqui corpo sexual, mandando ver, no visto da batida, querendo te enlouquecer. Oh my god. Te amo, bebê. Ai, my gosh, o clipe tá babado. Oh my gosh. Eu fico escutando a Pabllo, olha aqui. Coraçãozinho fica, ó. Oh my gosh. Apaixonado pelo novo clipe da Pabllo, bebê. Tá destruidora, lacradora, bebê. Te amo, Pabllo. Arrasa, viado. Olá, pessoas lindas no meu canal. Tudo bem com vocês, bebês? Hoje eu vou reagir ao vídeo do quem, bebê? De quem, bebê? Da Pabllo Vittar. Vamos ver, mana. Vamos ver, bebê. Vamos ver. Mandando ver. Não vi seu debate da querendo se envolver. No clima diferente que prende, me dá pra ser. Faço esquecer, faço ver. Mandando ver. No visão da batida querendo se envolver. No filme diferente que prende me dá prazer. Menina, que raba é essa? Para tudo, Brasil! Ai, passa mal. Ah, passa mal. Vê a sua mente com meu corpo sensual. Vem, amor, que quem te vem. No pedido informal, vai passar mal. Ai, papai. Oh my gosh. Menina, Pabllo tá arrasando esse clipe, hein, viado. Lacração. Mandando ver. No visto do bando, te tá querendo se envolver. No sino diferente que prende, me dá prazer. Eu sei que lá se te faço, foi o que faço ferver. Vai passar mal. Menina, que corpo, Pabllo, que é isso, mana? Informal, vai passar mal, vai passar mal. Vê a sua mente com meu corpo sensual. Vem, amor, que quente vem, não tem igual. Carente no pedido informal. Olha, aparecendo a J-Lo, my gosh. Lacração. Oh my gosh. Vai passar mal. Ver a sua mente com meu corpo sensual. Vem, amor, que quem te vê não tem igual. Gente, no pedido informal. Vai passar mal. Vai passar mal. Ver a sua mente com meu corpo sensual. Vem, amor, que quem te vê não tem igual. Vai passar mal. Ai, papai. Nossa, que corpo é esse, Pabllo? Eu quero ter um corpo assim, mana. Magra, com corpão. Gostosa. Viado. Destruição é essa? Manas do céu, que vídeo é esse, ó? Pabllo tá de parabéns, meu filho, que esse vídeo aqui foi lacração. Não é nem corpo sensual, é lacração, bebê, é destruidora. Porque tá, ó, babado. Eu amei. E outra, o clipe tá quase chegando, tá quase ultrapassando a Anitta, né? Porque o da Anitta, o novo dela, tá 13 milhões. O da Pabllo tá quase 11. Entendeu? Já tá quase chegando, né? Pabllo, vamos passar, gente. Vamos assistir Pabllo, que a Pabllo tá, ó, destruidora, lacradora, mano. E esse Matheus Carrilho, gente. Oh my gosh, oh my gosh. Tão bonitinho, bebê. Ai, gente, olha esse clipe, tá? Me deixa até sem palavras. Que tá, ó, tapa na cara, bebê. Beijinho no ombro, tá lacração tour. Eu gostei, fiquei aqui assim, ó, pulando. Aí esqueci que a câmera tá em cima da minha cama, tá bom?
Aí fica essa bagunça, tá bom? Aí fica tremendo, só treme, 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 treme. Bebê, que vídeo que é esse, meu irmão? Mano do céu, tô agora até passado com esse vídeo. Olha, destruidora, lacradora. Tá de parabéns, Pablo, ó. Te amo, viu, bebê? E deixa eu te falar, não coloquei na frente aqui na quadradinha minha reação. Tô colocando o vídeo, eu fico assim, oh, olhando, oh my gosh. Porque se não dá direitos autorais, meu vídeo é cortado. Porque eu fiz isso já, publiquei. Aí foi o quê? Meu vídeo foi, ó, cortado, bebê. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte, comente, compartilhe, se inscreva no canal, tá? Ajuda o viado aqui, mano, a chegar, ó. Tipo assim, uns 4 mil inscritos. Bebê tá quase, né? A gente tá quase lá, só falta 3, né, bebê? Então é isso. Curte, comente, compartilhe, se inscreva no canal. Comente o que vocês acharam do vídeo, bebê. E dê a opinião de vocês. O que você achou nesse vídeo da Pabllo Vittar, mano? Que clipe é esse, viado? Amor! Que clipe é esse, amor? Eu tô aqui, ó, sem palavras. Que o clipe foi, ó, tapa na minha cara. Toda sensual, toda J-Lo. Que corpão que é aquele? Que rabo é aquela, Pabllo? Oh my gosh! Olha, tô até delirando. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo, até o próximo vídeo. Clipe da Pabllo é esse, bebê. Só passando aqui, tá, bebê? Pra dar uma olha. Assistindo no computador, tá, bebê? Tá aqui, ó. Pabllo. Tá? Agora. Bebê, que clipe que é esse, mano? Me deixou viciado. Ai, meu Deus, amiga. É isso, então, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte, comente, compartilhe, se inscreva no canal. Deixa aquele joinha, assim, já ajuda pra fortalecer o vídeo. Bye. Thank you for watching, baby. Oh, my God.